Oi pessoal, já fiz a detetização daqui. No vídeo não dá para sentir cheiro, mas já está detetizada, livre de formigas, baratas, escorpião, insetos em geral. Tudo detetizado para a gente poder então trazer coisas e poder guardar aqui ferramentas, guardar algumas máquinas e também trabalhar aqui dentro, né? Vou pôr a pia aqui, nesse canto, ok? Aqui é a saída dela, ainda falta fazer as entradas de água, fazer esse acabamento todo aí, ó, dos dois, na janela e na porta, né? Fechar tudo aqui, fazer um revestimento da hora. É até alto isso aqui, viu? Entendeu? Muito legal. Mas é isso, o sítio sadio. O primeiro cômodo com janela, vitrô, né? E porta está detetizado. Agora a gente pode trabalhar aqui sossegado. Certo, Gil? Aqui, ó. O que você tá fazendo aqui, Gil? Vamos lá. Aqui é o que? Linguiça. De frango. De frango. Que Por que de frango e não é de porco? Porque nós não comemos suínos, coisas de porco. Não comemos. E o que é isso aqui, dona Gil? É taioba. Taioba, Gil. Vou botar aqui na linguiça, ver se fica bom. Porque a gente vai fazer um Ai, que susto. Oi, Gil. A gente vai fazer um lanchinho no pão mesmo hoje. Hoje é sanduíche com linguiça de frango e taioba. Vamos chegar perto dessa taioba aqui. Fica quietinho aí, deixa que eu vou. Isso. Deixa eu mostrar para eles onde é que a gente colheu. Então vamos lá. Ó, a vaca comeu toda a nossa taioba. Mas aí já nasceu aqui. E as folhas maiores a Deus já tirou. Ok? Lá para dentro tem mais. Olha só as nossas riquezas aqui, ó. A água, ó. Lá para dentro tem mais taioba. Maravilha, minha gente. Fogueirinha para queimar mato, lenha. E aqui, ó, acabei de jogar um mata-mato agora cedo. Pus mata-mato em tudo aqui, ó. Essa parte plana aqui, ó. Isso aqui também, ó. Tá vendo? Agora veja o que é que eu tô fazendo, pessoal. Você que tá chegando agora, Saulo Hernandes Bushcraft. A Gil também trabalha com a gente. É minha esposa, né? E a gente tá aqui também agora trabalhando aqui, ó. Que eu vou ter que pôr o cano aqui, né? Pôr o cano aqui. Eu ia botar aqui um sumidouro, a fossa tratada, né? Mas não deu. Mas tá no radar. Aí eu tenho que passar por baixo dessa pedra aí o cano. E vim aqui, ó. Onde eu capinei aqui, tá vendo, gente? Capinei aqui, ó. Essa parte, você vê, tudo mato. Mas esse pedaço eu capinei. E vou aqui, ó. O cano vai passar bem aqui nessa trilha. E aí eu vou colocar a caixinha aqui. Nessa saída aqui. Beleza? Maravilha? É isso aí. Olha só. É muita luta, pessoal. Camping sadio. Estamos construindo o camping sadio para quem está chegando agora. É um mini camping sadio. Banheiros que ainda faltam as aberturas. E aqui já está pronto. Conforme pronto assim, com porta e janela. E é isso. Quem sabe até o final do ano a gente já tem alguma coisa aqui para algum campista aventurar, se acampar aqui. Beleza, minha gente? A gente vai almoçar. Aqui a Gil preparando aqui, ó. Pão, margarina. Tá vendo? E aqui a nossa linguiça com a taioba. Ô, glória! Aleluia! Hoje eu vim de pretão, que a Bastiana tá quebrada. É isso, minha gente. Até o próximo vídeo. Se inscreva aí no canal. Entra na família. Compartilha. O pessoal tá compartilhando. E se você se inscrever e ficar comentando, a gente vira amigo, vira família
E até o final do ano você vai acompanhando a evolução aí do Camping Sadio. Beleza? Só natureza. A água que cai 24 horas por dia ali. Maravilha. Olha só. Um abraço. Fiquem com Deus.